letting go today. Walking away, if we could take the time to lay it on the line, I could rest my head just knowing that you were mine. So if you want to love me, then darling, don't refrain. Jordão Tricô, Campos do Jordão, São Paulo, Brasil. Venha conhecer nossa loja e fábrica. Conheça as etapas do processo, da preparação do fio até a finalização do produto. Para você que está acompanhando o nosso programa em São Paulo, capital, e na região metropolitana do Vale do Paraíba, nós estamos na Suíça brasileira, a 1.800 metros, além das preocupações. Próximo à Vila Abernésia, na Vila Paulista, na Jordão Tricô, que fica aqui na rua Doralígia Riccieri, 110, um lugar espetacular, onde você conhece todos os processos, como é feito uma malha de qualidade, a melhor malha do Brasil. Eu quero agradecer aqui ao Paulo Simões, a Jordão Tricô, que está apenas começando, será um ano inteiro de divulgação, muitas novidades, vem aí os artistas, temporada de inverno, muitas novidades aqui na NET Cidade. Obrigado, Paulo Simões. Nós que agradecemos sua presença, seja bem-vindo, espero você sempre para conferir as novidades. As novidades que você encontra só aqui na NET Cidade. Even cold November rain. Don't you think that you need somebody? Don't you think that you need someone? Everybody needs somebody. You're not the only one. Don't you think that you need somebody? Don't you think that you need someone? Everybody needs somebody. You're not the Jordão Tricô, Campos do Jordão, São Paulo, Brasil.